Deus. Tá... Manda o pozó pela corda daí. Ô Ricardo, na moral mesmo, eu vou pegar aquela pedra e vou fumar ela, cara. Vai ela. Meu Deus do céu. Que susto! Um buraco, né? Tá doendo pra caralho, cara. O que é isso que aquilo ali tá se pendurado? Caralho, eu não tenho coragem. Eu não tenho coragem, tenta. Nós já descemos. Já é louco, cara. Lá é louco. Pode falar mal dele que eu tô gravando. Manda o pozó, manda o pozó. Prefiro lavar 500 mortos do que fazer isso. Ai, se foder. Ah, de conta cabeça. Que massa. Este Alexandre que ginger. Por favor, namorado doido. Foi, puxou o óculos. Foi. Eu acho que caiu o óculos dele. Obrigado. Obrigado, eu falei. Nós já cagamos. Vai lá pegar, Ricardo. Bem mal do lado aqui no pedaço do pau, só que eu não vou porque aquela pedra não gosta de mim. Oi?